O trabalho do Cristo, ele é sempre coletivo, ele não é individual, não está centralizado sobre a cabeça de um. Somos o EOS, esse grupo que Jesus foi construindo ao longo dos anos, e estamos nós aqui estudando e tendo a alegria de poder compartilhar com todos vocês. Amigo, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 12. Pesquisa em nós. Ante as crises da renovação que abarca presentemente quase todos os campos de terra, sinceramente ignoramos onde se encontram aqueles irmãos que não necessitam de compreensão e simpatia. Levantemos qualquer pergunta nesse sentido e a lógica responderá em nós mesmos. Certos administradores, em vários episódios de serviço, demonstram dificuldades e deficiências no desempenho dos encargos que lhes competem. No entanto, que estaremos realizando a fim de apoiá-los com segurança para que se reconheçam firmes e equilibrados na espinhosa tarefa de orientar? Determinados religiosos, por vezes, evidenciam falhas no ministério que lhes foi atribuído. Qual terá sido, porém, a nossa colaboração para que se mantenham valorosos e irrepreensíveis na elevada missão em que se viram colocados? Muitas pessoas sem trabalho procuram socorro alheio, patenteando frequentemente relativa saúde. De que modo censurá-las, receitando-lhes dedicação ao serviço, se não dispomos de meios para mobilizá-las na atividade profissional? Comenta-se que o lar na terra vem sendo dilapidado na organização que lhe é própria. Será justo, entretanto, indagarmos de nós próprios, enquanto no plano físico, relativamente ao que fazemos para fortalecê-lo. Amplia a visão sobre as múltiplas faixas em que se subdividem os grupos sociais da Terra e observaremos que, em todos os lugares, renteamos com aqueles que nos pedem compreensão e simpatia. Os que trabalham mais e os que trabalham menos, os que agem ativamente e os que repousam além do necessário, solicitam sustentação e amparo, estímulo e bênção, a fim de serem ou continuarem a ser o que devem ser. À frente de quaisquer problemas de que a experiência humana te cerque, mergulha o pensamento na luz do amor que Jesus nos legou, e perceberemos que, atualmente, no mundo, ninguém existe fora das áreas da compaixão.